falar, aliás, Paulinha vai falar de um detox demais. Você sabe que eu gosto muito de embalagem e praticidade, viu? Isso conta pra mim, Paulinha. É legal. Porque eu sei que o produto já é bom. Com certeza. Viu? Eu nunca tinha visto esse tipo, opa, de detox. Ó, um, dois. Me conta, Paula. Deixa eu por então, aqui. Ju, a gente queria fazer... Que legal! A gente queria... Né, passar para os clientes para tomarem a fibra. Single shot. Até o nome é muito bacana. A fibra solúvel e insolúvel e a cápsula. Então a gente fez o flaconete com a fibra solúvel e insolúvel. E a gente fez a cápsula. E o nome do ativo, Ju, chama Detox Zinc. Ai, que legal. E aí ele é composto clorela, amora, carqueja, boldo, minerais e aminoácidos. É um flaconete pela manhã e uma cápsula, junto é isso? Junto pela manhã. Pô. A gente fez kit, Ju, de 15 dias. Então, assim, tá sendo um sucesso. As nutricionistas estão amando, porque caramba, tá colocando no tratamento delas. E o que é legal? Aí tem gente me ligando e falando assim, Paula, não posso ficar sem, eu amei. Caramba! Mas tem que tem parar? Tem sabor gostoso? Que eu vi aí tudo que você usou, mas ele então, tem um saborzinho? Ju, a gente colocou sem aroma. Ah, sem sabor. Então, assim, não tem sabor. Sem corante. Mas isso é melhor porque é de manhã. Então, né, a gente não, e como a gente tá falando de desintoxicação, não adianta a gente colocar uma coisa artificial. Entendi, né? Entendi. E que aí legal. Tem gente me ligando e tá falando, na Paula... Tomei os 15, continuo. Aí que eu tô falando? Para 15 dias e toma 15. Até quando? Até passar as festas. Até quando der. Até o carnaval. Mas eu tô falando assim, ah, toma até depois do Réveillon, mas se quiser continuar até tomando. Não. Não tem contraindicação, os ativos são todos naturais. Ótimo. Tá? Então, pra desinchar, ajuda o intestino, tem ação diurética. E ó, posso dar um recadinho da semana que vem? Semana que vem nós teremos uma make aqui, demais, com um produto incrível que a Biotipo tem, mas semana que vem. Então você tá convidada, que dia que é, Paula? Vai ser quarta-feira, das 2 às 4h30, então todo mundo tá convidado pra passar aqui a Paula pra ela Junqueira, apresentar. A Paula Junqueira, né? Ela vai apresentar o nosso efeito Photoshop. Nossa, demais. Eu estarei aqui a partir de que horas? Das 2. A partir das 14 horas. Isso. Espero vocês. Obrigada.